Se você tem síndrome dos ovários policísticos, mais conhecida como SOP, ou tem dúvidas do seu diagnóstico, vem comigo que eu trouxe esse vídeo super explicativo sobre o que é e como identificar este problema que atinge muitas mulheres. E aí, minha gente! Su aqui, como estão vocês? Hoje vamos conversar sobre Síndrome dos ovários policísticos. É uma doença aí endócrina que atinge muitas mulheres hoje em dia, principalmente quem tá aí na luta contra a acne adulta. Eu fiz uma pesquisa muito, muito ampla, depois de um diagnóstico errado, depois de um tratamento que eu tive com SOP, e decidi trazer esse vídeo para vocês explicando melhor sobre, trazendo essa pesquisa que eu fiz para que vocês entendam, e para que quando vocês forem aos médicos, né, quando forem aí se consultar, já tenham em mente como isso funciona e até mesmo quais exames o seu médico deve pedir. Mas antes de mais nada, se é a sua primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Por favor, inscrevam-se todos vocês, ativem o sininho das notificações para ficar por dentro de tudo que eu trago aqui, afinal são 3 vídeos por semana. Também, deixe seu like aqui no vídeo, é muito importante que você deixe o like para fortalecer. Também deixe aqui nos comentários se você sofre com ovário policístico, se você já foi diagnosticada, se você conhece alguém que foi diagnosticada, como que é aí a sua relação com o seu ginecologista? Eu quero saber mesmo, tá? Conte aqui nos comentários que eu vou responder vocês. Logo que eu tive a minha primeira menstruação com os meus 12 anos de idade, pouco tempo depois eu fui diagnosticada com SOP, pela primeira ginecologista que eu fui na minha vida. Então eu entrei com tratamento com anticoncepcional e tomei ele por 10 longos anos. Quando eu decidi parar, procurei uma nutricionista que me fez um tratamento nutricional para síndrome dos ovários policísticos. Então encontrei um outro médico que me disse que na verdade eu não tinha. E ele me disse o porquê. E eu vou explicar isso pra vocês aqui agora. A síndrome dos ovários policísticos, também conhecida pela sigla SOP, é um distúrbio endócrino que provoca alterações hormonais, principalmente no hormônio masculino, como a testosterona. E isso leva a uma das causas, né, que são aumentos e criação de cistos nos ovários, microcistos, né, melhor dizendo, nos ovários, bem como também o aumento do tamanho deles. São várias as coisas que caracterizam a síndrome dos ovários policísticos, como por exemplo, e primeira delas, a irregularidade na menstruação. Ciclos desregulados, atrasos ou adiantamento do ciclo, pouco ou muito sangramento, às vezes também a ausência da menstruação, são os primeiros sintomas que uma mulher com síndrome do ovário policístico tem. Também, como eu disse aí pra vocês, alta produção do hormônio masculino, como a testosterona, né? Quando se faz o exame e percebe que a mulher tem alto índice de testosterona no organismo, também pode ser causada pela SOP. Ainda não existe uma causa, assim como a acne, ainda não existe uma causa específica da síndrome dos ovários policísticos existirem. Uma delas pode ser a genética, como por exemplo, você pode aí investigar se as mulheres na sua família, como sua avó e sua mãe, tiveram síndrome dos ovários policísticos, né? Se elas têm síndrome dos ovários policísticos. É uma das primeiras coisas que os médicos perguntam quando você vai a uma consulta, que você tem aí algum dos sintomas, né, que você tem uma suspeita, né, de SOP, o médico vai te perguntar. No meu caso, a minha mãe tem síndrome dos ovários policísticos e endometriose. Várias mulheres da minha família têm. Então, por isso que essa primeira médica me diagnosticou com SOP logo novinha. Outra coisa também que tem ligação com a doença é a resistência à insulina. Porque a insulina, ela é responsável por controlar a glicose e o açúcar no nosso organismo. Ele é um hormônio responsável, que também age como um sinal para que os nossos ovários produzam a testosterona. Quando se tem uma resistência à insulina, ou seja, uma baixa sensibilidade à insulina, o nosso corpo se ajusta para produzir mais insulina, porque ele não está respondendo e se conversando com essa resistência, né? Com esse baixo processamento da nossa glicose no sangue. E isso produz altos níveis de testosterona, que causam também aí outros sintomas, como por exemplo, aumento de pelos, principalmente tipo, na face, nos braços, locais que você não percebia que você tinha pelo, começa a ter calvície ou locais assim na cabeça que faltam cabelo. Isso se dá ao aumento da testosterona, que é um dos pontos que o médico vai investigar para te dar um diagnóstico certeiro de que é síndrome dos ovários policísticos. Outro caso também para síndrome dos ovários policísticos é a não ovulação, dificuldade dos nossos ovários liberarem os óvulos. Isso também está ligado à resistência à insulina, porque os altos níveis de testosterona
faz com que os nossos ovários parem de ovular e também suprime a produção de estrogênio e progesterona, que são os nossos hormônios femininos, que andam junto aí, que são responsáveis pelo nosso ciclo menstrual. Por isso que há a desregularização do ciclo menstrual. Então, esses três principais pontos, que são a resistência à insulina, aumento do ovário e essa não ovulação, essa irregularidade do ciclo menstrual, são os principais pontos que o médico vai investigar para entender se você tem realmente um ovário policístico. Só que percebe que uma coisa está linkada à outra? A resistência à insulina faz aumentar a testosterona e, consequentemente, inibe e às vezes retarda, né, essa ovulação, prejudicando os nossos ovários, que também suprime a produção dos nossos hormônios que estão totalmente ligados à nossa menstruação. Então é um trenzinho, uma coisa caminha com a outra, que faz com que a gente perceba essa desregularização no nosso corpo, no nosso organismo, sistema reprodutor como um todo, para que a gente procure um profissional, um ginecologista ou endocrinologista no caso, para entender melhor sobre essa doença. Outros sintomas também muito comum é a obesidade. O ganho de peso sem motivo, ou seja, você pode estar seguindo aí uma dieta e percebe que você não emagrece, que pelo contrário você começa a engordar. E a acne. Justamente por conta desse aumento na testosterona, a acne provavelmente vai aparecer no seu rosto caso você tenha a síndrome dos ovários policísticos. Ou não, você pode não ter essa síndrome dos ovários, ter um aumento na testosterona por outros motivos, e isso vai causar acne aí na sua pele. Em casos mais graves, né, ele predispõe a diabetes tipo 2 em algumas mulheres e até mesmo câncer de colo de útero quando não tratados, tá? E aí são em casos mais graves. Uma coisa que eu percebo na primeira vez que a gente vai ao médico, assim, pra falar sobre acne, a primeira coisa que a maioria deles fala é que você pode ter síndrome dos ovários policísticos. Porém, gente, a acne não é um único fator que predispõe para que a gente tenha a síndrome dos ovários policísticos. Olha quanta coisa eu falei aí para vocês e expliquei. A resistência à insulina, aumento dos ovários e criação de cistos nele, a deficiência da ovulação, enfim, aumento da testosterona. São muitas coisas que fazem com que a suspeita dessa SOP haja, né? E não só a acne. Por isso que eu digo, quando a gente vai no médico, quando ele diz, principalmente com relação à síndrome dos ovários policísticos, tem que ser feito exames muito aprofundados e não só o ultrassom. O ultrassom, para entender o aumento dos nossos ovários e também a presença de cistos, é um deles. Exames de sangue são super importantes para que se feche um diagnóstico de SOP. E eu vou falar aqui para vocês agora quais são esses exames. Primeira coisa, o ultrassom. O médico vai pedir um ultrassom de abdômen geral e também um transvaginal, que é aquele que a gente faz por dentro. Quando se faz o ultrassom, o aparecimento de muitos folículos ali ao mesmo tempo nos nossos ovários, bem como o aumento dos ovários, esse é um dos primeiros diagnóstico para que se feche a SOP. E esse exame deve ser feito entre o terceiro e o quinto dia do ciclo menstrual. Isso é uma coisa que eu não me atentei, eu já fiz exames 3 vezes para SOP e em nenhum deles eu fiz durante o meu ciclo menstrual. Segundo, são os exames laboratoriais. Por quê? Para analisar a questão dos hormônios. Porque quando a mulher não tem hiperandrogenismo, ou seja, um excesso de andrógenos no organismo que faz com que aumente a testosterona, não pode ser diagnosticada com SOP. Então vamos analisar os hormônios como o estrogênio, folículo estimulante, que é o FSH, luteinizante, que é o LH, testosterona, tireoide e prolactina. Esses são os principais laboratoriais que o médico tem que te pedir naquela guia, tem que escrever todos eles, mesmo que em sigla, para que você feche o diagnóstico laboratorial. Isso porque, gente, a SOP pode também causar o aumento ou aparecimento de várias outras doenças, como a diabetes, que eu já falei para vocês, alteração no colesterol, aumento de peso, que traz consigo o aumento da pressão arterial, e, como eu disse, aí o câncer de colo de útero quando não tratado. E terceiro, exame clínico, ou seja, ele vai analisar se você tem acne, se você tem aumentos de pelo, se você tem falha capilar, se você tem falhas assim no cabelo, calvície. Esse faz parte do exame clínico. Também alguns médicos gostam de fazer o exame de toque, vão pedir também para fazer um Papa Nicolau. Aí vai muito de médico para médico. Mas sem ultrassom, exame de sangue, exame clínico, não se pode fechar um diagnóstico correto sobre isso. Muitas vezes, só de fazer um transvaginal ali na rotina e o médico ver alguns folículos presentes, ele já vai te dizer que você tem SOP.
E na verdade, isso não pode acontecer, porque se você principalmente toma aí o anticoncepcional, algum folículo predominante pode estar existindo. Então tem que ser repetido esse exame no seu próximo ciclo menstrual para ver se aquele folículo ainda está ali. A SOP é uma doença muito, muito séria para a mulher que precisa ser tratada. Por quê? Quando não tratada, ela pode até causar doenças irreversíveis, como por exemplo a infertilidade. Algumas mulheres com síndrome do ovário policístico têm dificuldade de engravidar, mas quando tratada, consegue engravidar. Quando não se trata, né, quando às vezes não se sabe que tem, pode sim causar a infertilidade quando a mulher não consegue mais ter filhos. Por isso, gente, assim que você sentir algum desses sintomas que eu comentei aqui com vocês, procure o seu ginecologista e faça os exames adequados, todos esses aí que eu comentei com vocês, para fechar um diagnóstico e você fazer o seu tratamento correto. Um ponto muito importante. O tratamento para SOP não se dá apenas pelo uso do anticoncepcional. Muitas mulheres fazem uso de metformina também, que é um medicamento utilizado para resistência à insulina, o uso do anticoncepcional e principalmente cuidados nutricionais. Muitos médicos não dizem que isso tem que ser feito, mas vou até indicar para vocês o doutor Sérgio Cabral, a gente chama até ele de doutor SOP no Instagram, você pode acompanhar. Ele fala muito sobre o SOP e ele fala da relação da nossa alimentação e também da atividade física frequente como um tratamento da SOP. Eu já tratei minha síndrome dos ovários policísticos quando eu zerei totalmente os meus sintomas, que me fizeram até achar que eu na verdade não tinha SOP, eu só tinha ali uma desregularização que com o anticoncepcional aquilo se camuflou. Porque com o meu tratamento nutricional, eu nunca mais tive nenhum dos sintomas, eu nunca mais tive alteração nos exames laboratoriais e nem nos meus exames clínicos, fora aí a minha acne. Não tenho queda de cabelo, não tenho excesso de pelos, eu não tenho cólicas, o meu ciclo menstrual é totalmente regular. Então eu posso dizer para vocês que eu não tive SOP, que eu fui diagnosticada errada, ou eu tive sim a cura através da alimentação. Existe muita divergência com esse assunto, porque muitas pessoas dizem que a SOP não tem cura. Apesar de eu achar que tudo tem cura nessa vida, só a gente ter fé, a gente tratar de uma forma correta que a gente consegue curar. Como, por exemplo, a cura de muitas doenças através da alimentação. É uma coisa que eu acredito e tenho colocado em prática na minha vida. Procure um endocrinologista, um ginecologista, não só o dermatologista para tratar sua acne, caso esse seja seu principal problema, sua principal reclamação. Procure vários profissionais para que você cerque e entenda de uma vez por todas qual é o seu diagnóstico, né? O que você tem, o que você não tem, como você deve tratar, o porquê e tudo mais. Procurando um só profissional, às vezes a gente fecha numa única coisa e não abre o nosso leque para as demais possibilidades que podem ser que estejam causando ali a nossa acne, a nossa menstruação irregular, etc. Espero que eu tenha explicado muito bem esse vídeo para vocês. Se ficou alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários e sigam também o Dr. Sérgio Cabral no Instagram. Para muito mais sobre acne, resenha de produtos, Roacutan e muito mais sobre esse nosso mundo de skincare, estarei sempre aqui com vocês e por vocês também lá no Instagram, tá bom? Beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!